ele pagou pra tirá-la de mim. O que ele tem que eu não tenho, que lhe convenceu tão fácil assim. Mas amo tanto, não vou permitir. Estou preparado, seja como for. Vou cobrir a proposta que ele me fez. Nesta briga não quero ser o perdedor. Se ele der carinho, eu lhe dou ternura. Se ele der afeto, lhe dou atenção. E se for dinheiro, eu pago dobrado, para não perder o seu coração. Se ele me prender, eu lhe dou liberdade. Se ele enxugar o pranto, eu lhe tiro amor. Já estou disposto a lhe dar minha vida, para não perder essa guerra de amor. Vamos lá, Chitãozinho, chororó! Me diz agora qual foi o preço que ele pagou pra levá-la de mim. O que é que ele tem que eu não tenho, que lhe convenceu tão fácil assim. Mas amo tanto e não vou permitir. Estou preparado, seja como for. Vou cumprir a proposta que ele fez. Nesta briga não quero ser o perdedor. Se ele der carinho, eu lhe dou ternura. Se ele der afeto, eu lhe dou afeição. E se for dinheiro, eu pago dobrado, para não perder o seu coração. Se ele me prender, eu lhe dou liberdade. Se ele enxuga o pranto, eu lhe tiro a dor. Já estou disposto a lhe dar minha vida, para não perder essa guerra de amor. Coisa boa, festa bonita, hein, Vicente? Meu chororó, estou até emocionado de poder estar com vocês de novo. Sempre estamos na estrada, mas hoje é um dia diferente de poder compartilhar este DVD, este hijo que nasce esta noite. Este hijo está muito bonito. Para nós é um prazer muito grande também, Vicente. Vocês são grandes amigos de muitos anos já, parceiros de estrada, de luta, né? E muitas coisas boas, a gente já dividiu muitas canções, quantos arranjos bonitos que a gente já fez juntos, né? Los Castilho sempre aí com a gente. Para a gente é um grande prazer estar nessa noite maravilhosa, comemorando os 18 anos de Los Castilhos no Brasil. Nós batemos palmas para essa família realmente talentosa e maravilhosa. Vamos fazer uma. Vamos juntar aí agora. As vozes, pra ver o que dá? Bora lá! Brasil e Paraguai.